preparação está sendo boa, muito boa. Percebendo que está suda bagunça não são por nada. Tivemos algumas dificuldades durante o percurso, mas nós estamos buscando resolvê-las o mais rápido possível. Que está daqui o sarrani tudo ali para dia lá não está piquita suda chobá para baikito simoni. E realmente vai ser uma situação diferente, né? Uma situação de jogar novamente com torcida, com estádio cheio. Não é nisso situação para beber, carna que está a camain engano para Anton. Então nós esperamos que os atletas desempenhem o melhor possível dentro das condições que a gente tem para jogar. Então que está Tungu, Pumain Bissá, Máximo Alcântara, Dalam Pertaningan, Sessuai, que está em Gingan. Não, eu conheço os jogadores. Saia Taú por Main. Eu sei que os jogadores são capazes, eu sei das características individuais de cada um. Não saia Taú, a Papo Main Bissalacucan na Arimereká, dá uma característica indivíduo da Arimereká jogar? Vamos estar. Bom, já estabelecemos algumas possibilidades. Que está suda Lacucan, Berapá, possibilitinho que está Lacucan. E vamos em busca do que tem de melhor, baseado no que a gente acredita que eles possam fazer. Não, que está os Waspadaí, Mereká, Apá, Bissalacucan, de Dalam Lapangan, dão de Pertaningan. Nós tivemos um ITC um pouco desequilibrado, porque alguns jogadores chegaram depois. Né, de que está com o ITC da Interalu em bancar, por mais da Tanque, que está suda mulai. E nós buscamos com muitas conversas e com informações, buscar com que eles façam o máximo possível dentro da ideia que a gente tem. Dá um dengando informação, dá um yam que está em Gincano. Agora, a gente é um primeiro jogo ainda, tem muita coisa para acontecer durante a temporada e a gente sabe que isso não é de uma hora para outra. Pertandingan pertama, dan ada itu panjang si musimnya, dan kita tahu bukan kita lakukan mudah itu, kita harus ada proses. Agora, nós, para um primeiro momento, nós não conhecemos o que o adversário vai nos oferecer, então depois nós vamos começar a ter um conhecimento melhor dos próximos adversários. Dadi yang uma game pertama itu kita tidak tahu apa yang lakukan dengan lawan kita, dan sepanjang kompetisi baru kita lihat dan apa yang lawan bisa lakukan, dan kita belajar dari mereka. Aí já fica, e assim como eles também vão saber o que a gente pode fazer. Dan selain itu mereka juga tahu apa yang kita bisa lakukan, dan akan pasti belajar tentang kita. Joga, istirahat situ. Ayo, langsung dua kali pindah. Chegaram vocês. Aí a liberdade é que eles vão sair ou não vão sair, é tua. Goleiro controle, goleiro no sul.